Hoje eu vou tocar uma música. Que música? Eu quero saber que música. Vou cantar uma música do Devil Child. Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you play for reaching greatness, relentless, you survive. Aconteceu comigo antes, olha. Ah! Ei, Moni, espera, essa é uma trollagem.